dela. Ô, Lulu, eu sou Lulu. Lulu, eu duvido você. Ela duvida, viu? Duvida você subir ali. Duvido você subir naquela coisa dali. Oh! Caraca, é o Monte Everest. Sobe no Monte Everest, vai, sobe. Castelo. Tá calma, peraí. Vai logo, vai de ser fingida, vai. Para de quê, Nanda? Vai de ser fingida, vai. Para Olha de... o vento de daqui do alto. Aqui, então. Vai, Luísa, sobe, Luísa. Eu consigo subir aqui. Caraca, dá pra ver a cidade inteira por aqui. Mamãe, eu tenho que subir aqui. Sobe. Caraca, olha o vento daqui Agora de vai cima. descer. Sabe, você consegue ver a cidade inteira de lá de cima, mãe. Tu tá sentindo? Eu tenho quase certeza. Não, desça. Subiu, vai ter que descer. Tá escorrendo.